Oh, my God.
registro médico de cirurgia de revitalização. Essa é minha 18ª tentativa. O paciente é Oscar, o cocheiro de 20 anos. Ele caiu bêbado no poço. O corpo está em bom estado. Corte no peito. Agora vou trocar o coração e outros órgãos pelo dispositivo de controle. Excelente. O Cadu está aderindo ao sistema nervoso. Está progredindo mais rápido do que antes. Aumentar a metalbumina no sangue artificial deu certo. Agora vou passar uma corrente de 6.600 volts. Isso! Maravilha! Minha criação! Até que fim! Vou pegar aquela maldita! Fim da gravação.
Ah, sim. Esplêndido. Sabe quanto vale? Dê uma olhada no meu novo estoque. Ansioso para testar sua nova... Deixe comigo. Obrigado por seu patrocínio.